Olá pessoal, aqui é Renata Mantovani, psicóloga e orientadora vocacional e profissional. Hoje eu estou passando para fazer um convite para vocês, que eu vou ministrar uma palestra sobre repensando as suas escolhas profissionais, tá? Nós vamos parar um momento para repensar as nossas escolhas. Para quê? Tendo por base algumas estatísticas, nós vemos que, em média, 80% das pessoas não estão engajadas em seus trabalhos atuais, né? O que pode, em muitos casos, na maioria deles, significar que as pessoas não gostam do trabalho que estão fazendo, não gostam da profissão que estão exercendo. E, geralmente, no máximo, 30% dos jovens que se formam numa faculdade, que terminam um curso de graduação, realmente vão trabalhar na área que se formaram, né? Então vamos pensar o quanto realmente você está feliz na profissão que você está fazendo, na atividade que você está desenvolvendo, né? Como seria para você, no domingo à noite, você poder estar empolgado para ir trabalhar no dia seguinte? Como seria para você, na segunda-feira, não estar pensando que quer que chegue sexta-feira logo? Como seria para você trabalhar às vezes no domingo, no feriado ou em datas comemorativas, sem problema nenhum e ainda sair realizado? Isso é possível sim. Isso em grande parte das vezes é possível na medida que você escolhe estar numa profissão que você realmente se identifica, tá? Então essa palestra significa então que nós vamos pensar sobre isso. Nós vamos pensar em estratégias, pensar sobre talentos, sobre identificações, habilidades, o que fazer quando você está infeliz numa carreira, mas que você não pode naquele momento mudar de carreira, e como começar então a pensar nessa mudança, e também para os jovens que estão no momento de escolha profissional, como fazer uma escolha mais assertiva. A palestra vai ser no dia 14 de setembro, vai ser num sábado, às 18 horas, aqui em Lages, na Clínica Psicosaúde, tá? Nós estamos fazendo as inscrições já, o investimento é de R$ 15 por pessoa, então é um investimento bem tranquilo, né? Pensando no que você pode ganhar em relação a isso. E nós estamos já com as inscrições abertas, ok? Meu telefone é 999763108, código de área 49, vou deixar na descrição também os dados de endereço, os dados da palestra e os dados de contato para você já fazer a sua inscrição, porque as vagas são limitadas, tá? Já tem muita gente e nós estamos quase finalizando as vagas, então corra para já.